Série número 5, na pista 0, Gabriel Ferrão, na pista 1, Alexandre Morari, pista 2, Rodrigo Rodrigues, na pista 3, João Rodrigues, na pista 4, Diogo Oliveira, pista 5, André Ramos, pista 6, Guilherme Batista, pista 7, António Vieira, na pista 8, Gonçalo Azevedo e na pista 9, Nicolás Monfort. E a vencer agora na pista 3, com o tempo de 24:48, João Luís Rodrigues do Naval do Funchal.